Eu tô tranquilão. Tô numa boa, curtindo um ghostzão. Dessa vez o microfone não vai bugar, não. Joguei pra cacete, o fim da linha vai. Olha só aqui no menu tem como eu ver em cada lugar em que rolou cada missão. Inclusive essa não foi na Amazônia, então eu confundi mesmo. É porque eles falam da Amazônia, aqui foi no Chile. Olha só, cara, legal isso aqui, hein? Gostei, bacana. Oh, pera! O quê? É no lugar que eu tô pensando que é? Ah, não. Agora não, não. Tá, pera, pera. Quando a gente tava aqui, eu achei que a gente tava na Amazônia. Pelo jeito eu me enganei. Porque a gente tá na América Central aqui, ó. Agora aqui! Aqui! Tem coisas interessantes! Vamos! E o tempo todo, como uma nuvem negra, estava o Horn. A gente tinha destruído uma plataforma petrolífera, desviado uma frota inimiga e ainda faltava uma coisa. Onde estava o Horn? À frente, esperando? Ele era tão bom assim, um fantasma. O que aconteceu com ele? Havia algo que a Federação não queria que a gente descobrisse. E estávamos prestes a descobrir o que era. Há dois contatos se aproximando. Rio de Janeiro, we'll be back! We'll be back, Rio de Janeiro! Vambora, Merrick! Agora. Derrubados. Estamos indo para a entrada A. Scarecrow, temos olhos na fábrica. Câmbio. Entendido. Vá para a zona negra. Copiado. Chegando na entrada. Giga, estamos na entrada A. Confirmado. Uau. Estamos na entrada B. Avançando. Recuperar em 50 metros. Beleza, vai. Eita. Okay, então encontro. Espera, alvo. Ele é seu. Em silêncio. Pronto. O que, que você lida com o perímetro e a segurança? Nada nem ninguém pode passar. E ninguém mais sai. O resto vamos para a esquerda, para infiltrar. E de lá para a zona negra. Vambora, vambora. Tô esperando vocês dar o sinal. A gente teve que se manter distanciado do Hork por causa daqueles mísseis. Deu uns probleminhas. Mas agora deu tempo da gente voltar a correr atrás dele de novo, que ele já fugiu da nossa mão. Por aqui. Lá naquele avião lá, sobrevoando a mata lá. Alvos adiante. Vai. Pega um alvo. Logan, estamos com você. Atira. Um, dois, três e pum! Tudo limpo. Direita comigo. Cubra a esquerda. Pegando o crachá de segurança dele. Vai, vai. Peguei um. Na porta. Tô logo atrás. Vambora, irmão. Rapazes. Boa. Errei uma bala? Errei, mas tá tudo bem. Fiquem de olhos abertos. Kik, como estão as câmeras? Merit, olha que legal, velho. Muitos alvos sem vantagem. Vamos obter nossa própria vantagem. Vai na frente, vai na frente. Vários caminhos. Separem-se, varram e limpem. Vai! Bora. Posso ir? Ah, bom. O jogo não tava deixando eu ir. Desceu ali. Eu vou pra esquerda aqui, então. Dá pra ir? Dá nada. Atire nele, agora. Vou com meu irmão, né, fi? Logan e eu vamos varrer o andar de cima. Vambora, irmão. Em silêncio. Tu, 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 tu. Direita limpa. Baixo limpo. Menos um. Podia atirar? Podia, mas tava quase na cara que ia ter animação pra dar melee. Então fui dar melee. Chegamos ao sul do cofre. É grande. Seja lá o que estiver aí dentro, eles querem deixá-lo seguro.
Sem câmeras na zona negra. Vocês estão por conta lá dentro. Iniciando o processo de controle. Entrando. Vários alvos, atirem! Eita! Continue avançando! Vai contato! A estrutura, tem fora! Vem cá, segura! Entendido, estou vendo ele! Concentra! Concentra! Contato, alguém que vem! Vem cobertura! Inimigo derrubado! Limpo! Sem comunicações inimigas, parece que ainda estão limpos. Copiei, Cake. Scarecrow, estamos na zona negra. Vemos algo que parece... Eita, que caiu o FPS bonito agora. Copiado. Continue buscando. Porta pressurizada. Deve ser esta. Cake! Entendido. Bingo. Boa. Merda. Ah! Um tipo de satélite. Bombas da sistema de armas. Scarecrow, encontramos. Parece um depósito de armas espaciais. Copiado, líder. Envie imagem para identificar. Será que eles querem refazer o Odin? Suas câmeras. Você também. Ou uma espécie de Odin? Abra o escudo térmico principal. Vídeo no ar. Vejo-os claramente. Entendido, Scarecrow. Mande os dados. Temos uma visão da unidade principal. Desce um pouco. Acima e um pouco para a direita. Boa. E é isso. Um sistema de disparos de barras cinéticas como lanças. Como as que destruíram San Diego? É. Mas essas são menores. E tem muito mais delas. Certamente. Baseado no nosso projeto de Odin. Precisamos descobrir quanto eles construíram. Exatamente. Boa. Arclight, ala completa confirmada para o bombardeio. Cobertura total liberada. Vambora, gente. Vambora. Copiado, Scarecrow. Gênesis confirmada. 80 km daí. 6 minutos. Oh, eita. Escorregou, Hash? 1-1-1-2-1-3. Alves, Romeu e Birdhouse. Arclight. 2-1-2-2-2-3. Alves, Cooper, Dix e Tango. Bombardeio de padrão, cobertura total. Eric, acho quaisquer dados que possam dar uma visão geral do progresso deles e se manda daí. Você tem uma ala completa a caminho para detonar o complexo. Copiado. O que você copiou? Arclight a caminho. A fábrica inteira vai desaparecer em breve. Copiado, estamos indo. É aqui. Encontre os dados logo. Precisamos ir. Bora. De fabricação. O satélite está marcado como 24. Quantos há? Nossa, vocês tomam cuidado com esses negócios de molden que da última vez morreu gente. Eu não entendo. Já lançaram esse? Líder, temos movimento aqui, muito. Pega os dados e se manda daí, agora. Eu falei que da última vez morreu gente. Não pode usar coisa de HD pra pegar arquivo e computador em COD. Pessoas morrem. Filho de... Contato bem à frente. Ok, a gente cega eles e vai. Prepare a fumaça. Fumaça pronta. Fumaça pronta. Solta a fumaça. Bora, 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 bora. Olha, boa, moleque. Visão térmica. Visão térmica, pra cá. Aperta. Meu Deus, que bonito. Avançando, vamos. Foi derrubado. Eu adorei visão térmica. Maluco de escudo ali, ó. Pera aí. Boa. Boa. Parecem vários homenzinhos de ferro. Ai. Desativar? Ah, ligou de volta. O meu também. Cega. Acabou, acabou. Matei. Peraí. Cozinha mais um pouquinho. Um, dois, três. Joga. Caramba, que explosão michuruca. O pessoal gosta dessa 12 nesse jogo, né? Ai. Deixa eu pegar outra arma aqui. Pode ser essa.
Ah, irmão! Eu morri! Ó, você morre. Ali é inimigo? Não, é o Hash. Pegar aqui uma arma aqui. Não, essa aqui eu acho que eu não peguei ainda, que arma é essa? Bonita, parece uma MP7. Opa, opa, epa. Oh, muita granada, irmão. Reload é igualzinho da MP7, só que parece mais o reload do BO2 e não do MW3. Ai, ai. Boa. Ah. Mas esses caras tão chato. Subindo, subindo. Limpo aqui, limpo aqui. Limpo. Recarrega. Pistola tá aí, tá de boa? Tá nada. Recarrega. Boa. Tudo limpo. Merrick, estou garantindo o transporte, mas você tem um monte deles no telhado acima de você. Viram a gente? Ok, estamos indo no 3. 1. 2. 3. Dá pra subir aqui, calma aí, calma aí. Sai da minha frente. Pera aí. Mais aqui. Mais ali. Recua. Caramba! Matei. Mais alguém aqui em cima. Tem sim. Vem não! Ai! Lá embaixo o pessoal tá indo bem. Oh, e aí? Caramba, meu código Ghost não é nem cinza, ele é preto, mano. Maravilha. Maravilha. Morto ali. Só ali, ó. Ah, não, tem mais um. Matei o de trás. Esse é o ponto de encontro, vamos! Oh, você morre. Vambora. Minha nossa. Pula aí, gente. Pula aí. Pula aí. Sai da frente. Peraí, peraí. Foca na direita, na esquerda aí. Boa. Minha nossa. Subindo. Obrigado, Merc. Você é um grande amigo. Tá muito preto esse jogo. Meu Deus. Ah, agora legal. Eu gosto desses momentos. A não ser quando eu não consigo atirar. Quer dizer, não consigo me proteger. Caramba. Sai. Explodiu. Helicóptero. Mas eu devia ter pego um bagulho de assalto, né? Mano. Esse pessoal gosta de ir em algum lugar e destruir tudo depois. Boa. Boa, Kik. Não tô vendo você daqui, mas você é muito bom. Mas cadê os outros 23? Bem, não vai haver o 25º. Ufa. O que vai nos dar as instruções. Bora de ir pra casa, gente. Que coisa, hein? Nossos medos se confirmaram. A Federação desenvolveu um sistema de armas espaciais com os escombros de Odin. Meu Deus. Em quanto tempo estará operacional? Incerto. Os dados recuperados foram enviados a NORAD. A Secretaria de Defesa quer um relatório em pessoa. Kigger, estou te mandando para Colorado Springs. Pode deixar. Iremos nos encontrar no esconderijo em Vegas, às 12 horas de amanhã. A JSOC vai querer ir rápido nessa. Então carreguem antes de dormir. Temos 6 horas até que o Keegan volte. Aguenta. Algo parece errado. Segurança funcionando. Ah, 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 ah.
Eita! Ai, ai, ai! Ixi! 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 Caramba, velho! Já passou uma hora! Uma hora depois! Caramba, velho! Tipo, foi... Os caras só vieram e armaram pra nós e é isso. Isso é tudo que você tem pra oferecer, seu merda? Já estamos nisso há um bom tempo. Oh, meu Deus. Ele não vai ceder. 11 horas. Bom, se você quer algo bem feito, faça você mesmo. Ah, está acordado. Bom. É, tô acordado, seu Zé Bunda. É bom ter toda a família reunida novamente, não é? Só estamos sentindo falta do nosso amigo quieto. Onde está Keegan? Você sabe que eu não vou falar merda nenhuma. Não? Eu vou fazer você mudar de ideia. Ah, o eu! Calma, garoto. Eu nem comecei com você ainda. Logan, olha pra mim. Tô olhando. Olha pra mim, filho. Tô vivo. Olha pra ele. Tô firme. É isso. Mostre pra ele quanta dor ele está te causando. Uma coisa engraçada sobre o seu velho. Ele deixa seus homens morrerem para salvar da própria pele. Droga, Hurk! Foi só você. Entre você e eu, deixe meus filhos fora disso. Exato. Você está falando com um superior, tenente. Mostre alguma disciplina. Você nunca foi um de nós. Você não é um ghost. Ora, isso é porque eu sou melhor que vocês. Eu sempre fui melhor que vocês. Mas você... Você se diz um ghost? Você é um nada. Você e os seus filhos, vocês estão mortos. O seu nome morreu. Saindo. Bem, isso é uma pena. Oh. Qual é? Agora vai dar certo. Foi mal. Tinha demorado pra apertar porque eu achei que tinha que esperar a hora certa e não fuzilar o quadrado. Agora vai. Agora eu já tô sentindo que eu tô solto. E agora eu vou matar todo mundo. Ninguém nunca te disse para não apontar armas para as pessoas. Elas podem atirar. Isso mesmo. Só mais um pouco. Não. Não. Eu nem tô atirando. É ele que tá atirando com o gatilho. O viado. Você tem ânimo, garoto. Gosto disso. Se arriscando para proteger o seu capitão. Não, meu pai. Você poderia aprender alguma coisa com ele, Elias. Ele é meu filho. Bom, agora ele vai ter que vê-lo morrer. Não! Não! Vai! Eu vou te matar! Está me ouvindo? Eu vou te matar, seu desgraçado! Eu vou te matar, filho da puta! Estou orgulhoso de você. Tudo vai ficar... bem. Você tem razão, Elias. Não sou um ghost. Eu sou o cara que caça eles. E manda eles de volta pro outro lado. Eu tô sem palavras. Eu tô com muita raiva, velho. O chefe quer o mais novo vivo. Oh, não, só de brincadeira comigo. Hã? Ah! Ah! Agora é a parte que eu vou ficar muito bravo. Alguém me desamarra. Que eu tô ficando louco. Vem aqui. Vem aqui. Filhote de capivara. Desgraça. Me dá uma dessa. Bulldog, é isso mesmo. A 12. Ah, tá bom. Mas posso andar. Temos que ir andando. Vambora. Estamos em movimento. Venha pra cá o quanto antes. Entendido. Vejo você na cozinha.
Precisamos chegar até o lado oeste do prédio. Cara, que momento, mano. Assim que é vilão bom, velho. Quanto tempo, cara. Quanto tempo eu não vejo um vilão bom, velho. Está limpo. Cadê o Keegan? Vou ficar com a 12 por enquanto. Não, melhor, melhor. Eu tô com tanta raiva que eu quero que eles tomem um cacete. 7. Mandaram mais em nossa direção. Ash, qual a sua localização? Indo para a cozinha. Por quê? Estou quase lá. Melhor você encontrar um lugar para se esconder. Tem um monte de caras indo para sua direção. Quantos? Merda. Muitos. Filho da... Qual é, Merrick? Merda. Segura aí, Merrick. Keegan. Vamos nos esconder agora. Merda! Levanta ele! Se esconda aqui! Rápido! Logan, entra aqui. Tô entrando. Pra baixo! Pra baixo! Abaixa esse rádio. Shhh! O ruído venia de aí. Revisem as esquinas. Não deixem nada à suerte. Rodrigo, mira aí. Agora mesmo. Boa! Ninguém vendo, ninguém vendo. Maravilha, maravilha, maravilha. Fica de boa, fica de boa. Maravilha. Isso aqui tem silenciador? Acho que não. Tem mais deles vindo. Bora, Merrick. Vou atrás de tu. Você tá machucado. Tem que se preocupar. Silêncio. Atenção, todo mundo. Se mexam. Alguns amigos meus estão desaparecidos. Tragam eles de volta vivos ou mortos e terão prestado um grande serviço ao seu país. Mary, okay, Ash, Logan, se me ouvirem, boa sorte. Obrigado pelo aviso, cuzão. Cuzão. Caramba. Eu preciso elogiar mais ainda a ambientação desse jogo ou já elogiei o suficiente? Certo, Keegan. Comece. Keegan, você começa. Boa. Agora vocês vão tomar um cacete. Vocês estão jogando granada onde... Ah, eu não tenho granada. Tô jogando granada com escada na frente, vai voltar pra vocês, hein? Queria falar nada, não. Cara, mas que momento, mano. Ele lá, tipo, amarrando todo mundo. Matando o pai do cara. Tô bravo. Tô bravo, cara. Eu tô bravo, irmão. Você tá entendendo ainda? Ó, você vai tomar uma chulapa. Não, não vai. Foi esperto, foi inteligente. Meu Deus, tem bastante gente lá embaixo. Morreu. Calma. Pega na direitinha, pega na direitinha. Tá tentando tirar de 12 daí, ô? Seu imbecil. Sai da minha frente, mano. Eu quero o Hork. Na minha frente. Pode descer aqui? Vou descer aqui na marra. Uou! Cadê? Ali. Errei, acertei. Opa. Opa. É difícil usar a pistola. Opa. Ah! Maravilha, maravilha. Pega a arma desse cara. Não tem arma. Tem arma sim. MTAR-X. Aê, ô. Mais? Caído ali? Precisamos passar por aquele portão. Mais aqui. Não, é o Keegan. Segura aí. Espera, e o Riley? É mesmo, e o Riley? Ficou uma zona bem rápida. Não o vejo desde que voltamos.
Não, o Riley tá vivo, eu tenho certeza, mano. Todo mundo aqui, se estiver sozinho, tem risco de morrer, mas o Riley não morre, não, mano. Quanto falta? Não muito. Só continua pelo lado esquerdo. Aquele cachorro é pimposo demais. Ah! Minha nossa! Ah, por isso tem esse corredorzão aqui. Ah! Recarrega, recarrega. Vai, vai. Minha nossa cenoura! Caí. Logan, Logan! Tô bem, tô bem. E quanto a você, Melrick? Estou bem. Mas precisamos andar. Tô baleado, sangrado, machucado, mas tô bem. Se conseguirmos chegar até a pista, posso achar uma condução que nos leve pra fora daqui. Vai devagar. Vão nos cercar. Vale! E vambora. Eu tô ouvindo o choro de cachorro. Vocês também ouviram o choro de cachorro? Atravessou limpo. Logan, pode carregá-lo. Eu tô ouvindo coisas? Ah, meu Deus! Não esqueça do Riley! Riley! Preciso de fogo de cobertura! Vem comigo, Riley! Então aquela bala de sniper no início não foi nenhum amigo meu, foi você! Ai! Fica tranquilo, Riley! Fica aqui! Você não vai morrer! Segura, Riley! Calma, cara! Tá tudo bem! Tá tudo bem! Vou te levar pra um veterinário! Ai! Vamos, gente! Vai na frente, ô! Seus bundudos! Limpa a área! Limpa a área! Meu pai já morreu! Riley não vai ser mais um! Ai! Ai! É o helicóptero arrombado! Peraí, peraí! Boa, boa! Pega uma arma do chão! Elisat, serve qualquer coisa! Vamos, Riley! Vamos, gente! Avançar! Ai! Ai, ai, ai! Ai, Riley! Gente! Eu tô segurando um cachorro, mano! Mata os caras! Vai sair, não! Segura, Riley! Você é um cachorro forte! Você é um cachorro... Você é tipo cripto, mano! Você vai sair vivo daqui. Tá tudo bem. Tá limpo. Fica aqui, Red. Menos um. Dois. Três. Caramba! Quatro! Ai! Pega o Riley! Mano, eu não vou pegar o Riley porque vocês não fazem o favor de matar ninguém! Por isso, tá? Que eu não tô pegando o Riley. Ah! Calma, Riley. Calma, Riley. Olha lá, ó. Como é que eu posso pegar o Riley se os inimigos estão aqui ainda, irmão? Vocês só tem uma função, velho. O cachorro tá sofrendo, mano. Vamos. Ghost 6. Temos uma carona para casa para vocês se quiserem. Mas é claro. Vamos, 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 vamos. Fica de boa, Merrick. Fica de boa, mano. Granadinha é coisa boba. Comando, aqui é o Price 2-0. Estamos carregados e voltando. Isso.
Entendido. Bom trabalho, 2-0. Ufa! O Ghost é morto. Os seus restos mortais são colocados para baixo, com a sua cabeça apontando para o seu lar, sua arma ao seu lado. Fazemos mortos em batalha que são levados para o outro lado. Podem nos proteger e ficar de olho no nosso inimigo. Papai se foi e nada pode mudar isso. Mas Logan e eu ainda estávamos aqui. A Federação ainda estava aqui. Hark ainda estava aqui. A guerra ainda não acabou. Ainda falta muito. Adeus, pai. Nunca tomarei o seu lugar. Mas morrerei tentando. USS Liberator, aqui é Phantom 2-2, em abordagem final. Entendido, Phantom 2-2. Você tem permissão de pouso. Converge pronto. Temos que ir atrás dele, Merrick. Quero o Hark. Negativo, Hash. Os satélites estão se posicionando. Se forem acionados, a Federação pode acertar alvos em todo o planeta. Qual é o... Meu Deus. Vamos arriscar tudo que temos. Já colocaram. Inclusive, nosso último porta-aviões. E vamos ir direto para o coração da Federação. A gente vai acertar eles no solo e no céu. É tudo ou nada. Beleza. É tudo ou nada. Mas é tudo ou nada no próximo episódio, beleza? Que já tá longo isso aqui. Vou ficando por aqui. Muito obrigado se você viu até agora. Deixa o seu like, seu favorito. O importante é que Riley está bem, tá bom? Então é isso, valeu, fui. Obrigado, um beijo, um abraço e é nóis.